Fala galera do YouTube, beleza? Eu Fala, procurei... galera. Oi, quer falar? Fala. Oi, galera. É isso aí, Laurinha. Então, pessoal, eu procurei muito na internet, no YouTube, sites de gringos, tudo. Tem site russo, japonês, eu não achei nada que falasse sobre como colocar Bluetooth, né, nesse rádio aqui. Corolla Seg 2003, né? O modelo tá aqui, ó, 72400. Funcionando pelo AM, né? Sem ser aquele USB e tal. Então eu não achei também esquema, diagrama nenhum, né? Então eu mesmo identifiquei tudo que eu precisava aqui para funcionar o Bluetooth, né? E agora eu vou estar mostrando para vocês o funcionamento. Então aqui a gente liga, funciona o rádio, né? E aí agora eu quero funcionar o Bluetooth. Eu aperto AM, ele vai ligar, ligou. Conectou já, aqui ó, conectou já no meu celular. Não aperta não, minha filha, que o papai tá mostrando aqui, tá? Conectou aqui esse XFWBT. Agora eu vou colocar pra tocar uma música aqui, ó. Não é essa aqui não, senão vai dar direitos autorais. Deixa eu colocar no YouTube. Papai, mamãe, tá onde, mamãe? Oi? Mamãe. Mamãe foi colocar essa irmã pra dormir. É aqui, essa aqui que é. Aqui, ó. Vou dar pausa. Dá play. Vou colocar outro aqui. Então é isso, pessoal. Vou colocar FM agora. Só apertar no FM. Ele volta pro rádio. Se eu apertar AM, conecta no Bluetooth de novo. Não aperta não, Laura. Aí conectou aqui, ó. Pronto. Agora é só dar play. Papai, eu quero... Agora eu vou desligar aqui. Papai, eu quero sair do Então, carro. pessoal, quem tiver interesse em saber como é que se faz e o diagrama, ter acesso ao diagrama, Papai, eu quero sair de e o que precisa, é só deixar nos comentários aí que eu quero sair ajudo vocês. Valeu? Abraço.